Hey, seus lindos! No vídeo de hoje eu vou estar te mostrando um site que eu encontrei que mostra todos os itens e cabelos limited grátis que estão disponíveis lá no Roblox. Você vai precisar vir aqui no seu navegador e escrever por Hollymores, igualzinho que eu tô escrevendo aqui, pessoal. Você vai estar entrando nesse primeiro site aqui, ok? Que tá escrito do Roblox. Assim que você entrar no site, pessoal, você já vai ver alguns itens, mas a gente vai estar filtrando aqui melhor. Você vai clicar nessa opçãozinha aqui e vai estar colocando na opção de Free UGC. E ele já vai estar te mostrando vários itens limitados. Olha a quantidade. Tem roupas, tem acessórios pra cabeça, tem acessórios pro corpinho, tem de tudo, pessoal. Tem vários itens bem legais. Infelizmente, eu não sou patrocinada por esse site, né? Mas assim, ele é surreal de bom. E aqui, ele vai estar todo filtradinho, bonitinho. Tá, eu sei que vocês já viram isso aqui, mas eu vou estar mostrando aqui pra vocês agora como é que a gente consegue estar encontrando os cabelos grátis. Pra você encontrar eles, você só precisa vir aqui nessa abinha de pesquisa e pesquisar por hair, que é cabelo em inglês. E aqui ele já vai estar te mostrando os cabelos que estão disponíveis, tá bom? Agora só tem esses atualmente, tá? Que estão disponíveis. E aí você consegue estar clicando neles. O que você precisa ver, está escrito aqui, ó, for sale. Se tiver off sale, quer dizer que ele não tá mais disponível. Como está for sale, quer dizer que ele tá pra vender. Aqui tá mostrando que ele tá como grátis. Aqui mostra a data, aqui mostra a quantidade máxima e quantos já foram vendidos. Ou seja, foram vendidos 457 e temos 500 unidades. Se você clicar ali na opção de cima, você já vai conseguir ver o cabelo, tá? E aí você pode estar pegando esse cabelo bem bonitinho mesmo, tá bom? Não sei se na hora que eu tiver postado esse vídeo, esse cabelo ainda vai estar disponível, mas você pode ver aí como pega. Lembrando que alguns cabelos você precisa fazer um joguinho, tem outros que você não precisa, ok? Atualmente tem esses cabelos, o outro também é esse daqui, que ainda foram vendidos 3,50, tá? Ele também tá como free, tá for sale, ou seja, ainda dá pra pegar, tá, pessoal? E aí você pode estar clicando aqui pra tá vendo ele, que também é super bonitinho. Olha que lindo esse cabelo aqui, pessoal. E aí, caso você queira pegar, você pode ver aí como tá pegando, ok? Outra diquinha também aqui é você vir na parte do Free UGC. E aí você vem aqui nesse filtro e colocar aqui, olha, nos que tem mais quantidades pra poder tá vendendo. Ou seja, o estoque é maior. Porque provavelmente ainda eles não estão à venda ou vão para vender daqui a pouco. Por exemplo, os unicórnios. Eles ainda não estão à venda, eles vão sair só no dia 6. Né? Eu falei sobre eles no vídeo de ontem, mas já estão aqui disponíveis e aí você consegue ter esse link mais rápido, tá, pessoal? Eu acho que esse site é muito legal. É, como eu falei pra vocês, ainda não tem muitos cabelos disponíveis, só tem 4, acho que 4 ou 5 disponíveis, inclusive tem o azul, né, que eu ensinei pra vocês, tá pegando, quem quiser tá pegando. Teve gente que falou que não conseguiu pegar, não sei se isso pode ser algum bug do Roblox, mas esse foi o vídeo, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado. E aí, gostaram da dica? Pra você que é o lindo, uma linda e chegou até aqui no vídeo, comente cabelo aí nos comentários, que eu sempre tô dando likezinho na galera que comentou, beleza? E coloca a hashtag Minota pra você que quiser aparecer no final do próximo vídeo. Então esse foi o vídeo, espero muito ter gostado, um super beijo e até o próximo vídeo e tchau, tchau!